gosta de vir pra aqui. Foi tudo por nós. Vamos pensar o que é que podemos guardar para amanhã para o pequeno almoço e não comer tudo agora. Não olha. Pessoal, ignorem, não olhem para lá. E dê o ar de família feliz, gente feliz. Acordei com fome. Ah, amigas, mas vocês têm, estão como eu, têm a reserva que dá para aguentar os tempos. Olha, nós temos trazer as galinhas cá para casa. Eu agora tenho migalhas para o chão. Se as galinhas estivessem aqui, um aspirante. Então, eu lembras-te, estás a achar mais, porque eu sei que o teu pensamento é estou mais gordo, estou mais magro. Não, não. Naquela altura estava exatamente com o peso que tenho hoje. Sim. Eu perdi 11 quilos a partir de uma altura em que a Teresa me diz, Flávio, num confessionário, se continua a comer assim, daqui a dias, em poucas semanas, não passa à porta do confessionário. E eu comecei a panicar. Big Brother quer uma balança. Não podíamos. Nós no barracão nem tínhamos sal, quanto mais uma balança. É verdade, mas eu acho que tu provaste que no barracão também podia ser uma festa, que não é preciso... Foste uma espécie de um luxo do lixo. Havia lá meia dúzia de coisas e foi uma Fada festa. Do lar. Completo, não esse... mais do que fada do lar, porque o lar era do outro lado, ali era mesmo o barracão. A necessidade aguça o engenho, não é? Eu sou péssimo para os trocadilhos. É, mas não é um trocadilho. Não é um trocadilho. Não. É um ditado. A necessidade aguça o engenho e realmente ali nós não tínhamos nada. A dada altura eu fazia, nós recebíamos... As pessoas podem achar que as coisas ali eram ficcionadas, não era. Era exatamente pior do que aquilo que se via lá em casa. O confessionário era um cheiro a peixe podre. O nosso frigorífico era terrível, porque o frigorífico do barracão só dava luz, não funcionava. Então nós colocávamos o peixe, nós recebíamos duas vezes por semana cavalas e frangos, só. Eu comentava com o pessoal, qualquer dia estou a crescer das maminhas com tanta hormona. Eram frangos e cavalas. Então aquilo era tudo pensado. As cavalas ficavam por cima, mais próximo do congelador, os frangos por baixo. As pessoas não têm noção, mas aquilo quem organizava tudo eras tu, não é? Sim. Na verdade, vestidinho de cor-de-rosa cá fora, muito pipipi, chegas lá dentro, o que acontece? O verdadeiro camaleão. Ao pequeno almoço. Te viravas para fazer tudo. Era, não te queixavas do duche frio, não te queixavas nada, e lembro-me de uma coisa hilariante que era, então, nós podemos comer frango e pensar que é outra coisa qualquer. Vai tudo da imaginação, não é? Nós chegávamos a cozer, porque só tínhamos um bico. O bico elétrico demorava horas para ferver uma panela de água. Porquê? Era um bico automático, quando atingia uma determinada temperatura desligava. Então o bico, aquilo não funcionava. Nós tínhamos que fazer o café do pequeno almoço do dia a seguir, na noite antes, e o jantar daquele dia, à hora do almoço, e logo de manhã mal acordávamos, começávamos a preparar o almoço. Mas já sabias que eras um jeitoso assim, o chamado... Eu comecei a viver sozinho com 19 anos. Sim, mas... E em casa dos meus pais sempre ajudei, sempre. Fui escoteiro... E sempre fui muito curioso. Eu vou a um restaurante, por exemplo, e se gostar muito de um determinado prato, eu vou ali tentando, saboreando devagarinho para tentar perceber o que é que tem, os ingredientes que o compõem, e chego a casa e quase que replico. Mas claro, fazer tudo, naquela Teresa, altura... A eletricidade canaliza-se tudo. Desarrasco-me em tudo. O homem ideal? É, acho que sou. Pronto. Então, está aqui aprovado. Agora, tu foste com a Carolina, foram o par que escolheu quem é que ia para a casa, quem é que ficava no barracão, depois trocou-se tudo e vocês foram para o barracão. Eu comecei logo a ser tramado. Quando? Sim. Nesse dia. Porquê? Eu não tinha noção de que nós estaríamos sempre a ser assistidos. E ouvido? Quando nós ouvimos, nós estávamos à vontade no sofá e quando ouvíamos barulho de estúdio... Endireitávamos. Mas já estava no ar há uma data de tempo, isso foi uma grande maldade. Mas depois de maldade também foi mandá-los para o barracão. Tu, quando entraste no barracão, pensaste, está aqui um sítio mais divertido do que o outro ou estou travado? Eu pensei assim, antes de entrar no programa, eu pensei logo, eu não fico mais do que uma semana, porque eu não tenho paciência para certas coisas, eu digo tudo aquilo que penso, vão correr comigo. Depois, quando fui para o barracão, pensei, é agora que estou lixado com o L grande, porque então eu escolho estes coitados todos. Macau, sei lá quem é o Macau, nunca ouvi, Sara, nunca a tinha visto. Mando-os todos para o barracão e agora vêm cá parar. Vão correr comigo. Mas não, são aqueles que mantenho até hoje.